sabe. Quando a gente tem vontade de encontrar a novidade de uma pessoa. Quando o tempo passa rápido, quando você está ao lado dessa pessoa. Quando dá vontade de ficar nos braços dela e nunca mais sair. Sabe, quando a felicidade invade, quando pensa na imagem da pessoa. Quando lembra que seus lábios encontraram outros lábios de uma pessoa. E o beijo esperado ainda está molhado e guardado ali em sua boca. Se abre e sorri feliz quando fala o nome dessa pessoa. Quando quer beijar de novo em muitos lábios desejados de sua pessoa. Quando quer que acabe logo a viagem que levou ela pra longe daqui. Oh, sabe, quando passa a nuvem, brasa, ar de corpo, o sopro do ar que traz essa pessoa. Quando quer ali deitar, se alimentar e entregar seu corpo pra pessoa. Quando pensa, por que não disse a verdade, é que eu queria tanto que ela estivesse aqui. Felicidade invade quando pensa na imagem da pessoa. Quando lembra que seus lábios encontraram outros lábios de uma pessoa. E o beijo esperado ainda está molhado e guardado ali em sua boca. Que se abre e sorri feliz quando fala o nome dessa pessoa. Quando quer beijar de novo em muitos lábios desejados de sua pessoa. Quando pensa, por que não disse a verdade, é que eu queria tanto que ela estivesse aqui. Sei. Eu sei. Entre as coisas mais lindas que eu conheci, só reconheci suas cores belas quando eu te vi. Entre as coisas bem-vindas que já recebi, eu reconheci minhas cores nela. E então foi que eu me vi. Está em cima com o céu e o ar. Hora dos dias, semanas, meses, anos, décadas e séculos, milênios que vão passar. Água marinha com estrelas no mar. Praias, baías, braços, cabos, mares, golfos e penínsulas e oceanos que não vão secar. As coisas lindas são mais lindas quando você está. Onde você está, onde você está, as coisas são mais lindas porque você está. Onde você está, onde você está, as coisas são mais lindas.
entre as coisas mais lindas que eu conheci, só reconheci suas cores belas quando eu te vi. Entre as coisas bem-vindas que já recebi, eu reconheci minhas cores nela, e então que eu me vi. Está em cima com o céu e o luar, horas, dias, semanas, meses, anos, décadas e séculos, milênios que vão passar. Água marinha põe estrelas no mar, praias, baías, braços, cabos, mares, golfos e penínsulas, e oceanos que não vão secar. E as coisas lindas são mais lindas quando você está. Hoje você está. Onde você está, as coisas são mais lindas, ai, ai, ai. O que você está, onde você está, onde você está, nas coisas tão mais lindas. E aí, gente, boa noite. Finalmente uma live, né? Depois desse momento todo louco aí que está acontecendo na pandemia. Vocês que tanto pediram gentilmente nessas comunicações que a gente tem. Especialmente pelo canal do YouTube. Ai, aqui, né? Enfim, estamos aqui em casa organizando esse negócio hoje. Enfim, aí eu disse, a transmissão é pelo canal do YouTube. Vocês que são inscritos já estão sabendo mais. Vocês que não são, estão por aqui, beleza. Inscrevam-se e espero que aproveitem. Hoje, essa live especial aqui coincide, na verdade, comemora o aniversário de Brasília, né? 60 anos da cidade, é o Festival BRB Play. Então, vocês confiam na programação toda no Instagram e tudo mais. Eu tenho que agradecer aqui ao Banco BRB, Banco de Brasília. Evidentemente, estou em casa pela recomendação óbvia da Organização Mundial de Saúde para aqueles que puderem ficar em casa. Então, por isso, fazendo essa transmissão para vocês. Ah, claro, como não podia deixar de ser nessa, né, nessa maneira da nossa conversa, mandem perguntas que ao longo aqui dessa live, eu também, é um hábito que a gente tem, né? Que vocês que estão aí, que frequentam o canal do YouTube, de alguma maneira, é o que nós vamos fazer, que a gente vem fazendo, né, ao longo desses 2 anos. Mas muito obrigado por quem está aí do outro lado. Seu próprio jeito de ser, mas tudo que foi feito só fizemos juntos, porque você ouviu a minha e eu a sua voz. Tudo que dissemos sempre teve efeito, mas sobra um ou outro aspecto, o inverso do silêncio é a busca do desejo sem culpa. Protegem as flores seus espinhos, preferem os cactos que a solidão da noite assista a flor quando se abre. Mas eu só posso dizer que eu só fico bem ao seu lado. Eu já tentei com outro alguém, mas não consigo dormir sem seus braços. Vou dizer, eu só fico bem
ao seu lado. Já tentei com outro alguém, mas não consigo dormir sem seus braços. Cada um de nós tem um enorme respeito, e após todo esse tempo que estivemos juntos, você lutou por mim e eu por você. Tudo que enfrentamos sempre demos um jeito tão nosso. E é isso que eu adoro. O inverno é o silêncio, é quando a terra aguarda. Protegem as flores seus espinhos, preferem os cactos que a solidão da noite assista a flor. Quando se abre mais, eu só posso dizer, eu só fico bem ao seu lado. Já tentei com outro alguém, mas não consigo dormir sem seus braços. Vou dizer, eu fico tão bem ao seu lado. Já tentei com outro alguém, não, não. Só posso dizer, também com você, meu bem, já tentei com outro alguém. Não, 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 não. Só posso dizer que eu fico também ao seu lado. Já me deitei com outro alguém, mas não consegui dormir. Ah, não. Não, não, não consigo dormir sem seus braços. Agora o que eu vou fazer? Se seus lábios ainda estão molhando os lábios meus, e as lágrimas não secaram com o sol que fez. E agora como eu posso te esquecer? Se teu cheiro ainda está no travesseiro e o seu cabelo está enrolado no meu peito. Espero que o tempo passe, espero que a semana acabe para que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo para que você retorne, para que eu possa te abraçar e te beijar de novo. Agora como eu faço sem você? Se seu nome está gravado no meu braço com um selo, nossos nomes que tem o M como elo. Oh, oh. E agora como eu posso te perder? Se teu corpo ainda guarda o meu prazer, e meu corpo foi moldado pelo seu. Espero que o tempo passe, espero que a semana acabe para que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo voe para que você retorne, para que eu possa.
possa te abraçar. Espero que o tempo passe e que essa longa quarentena acabe, porque eu preciso tanto de você. Espero que o tempo voe para que você retorne, para que eu possa te abraçar e te beijar. Eu quero te beijar. Ei, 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 quero te beijar. Essa é a música da quarentena, né? Como eu fiz aí num vídeo desses. É um pouco estranho, assim, fazer esse show aqui. Eu estou tentando me imaginar que eu estou no palco com vocês e posso já avisar que eu sinto uma falta danada disso. Essa é a parte inacreditável de tudo isso que aconteceu. Inclusive porque na primeira semana, quando foi decretada essa quarentena, eu tinha um show em Brasília. Deveria ter passado por Brasília. Vou passar, né? Vou passar, porque tudo isso vai passar. Então tá. Eu não sei, talvez eu fale um pouco demais, eu fique meio estranho, sei lá, vocês vão dizer aí. Daqui a pouco algumas perguntas vão chegar, né? E daí vocês vão falar, pô, cara, para de falar e toca. Ou não, né? Enfim, sei lá, tô tentando adivinhar. Põe os meus olhos em você. Se você está, dona dos meus olhos é você. Avião no ar, dia pra esses olhos sem te ver. É como o chão do mar. Liga o rádio, a pilha, a TV, só pra você escutar a nova música que eu fiz agora. Lá fora a rua vazia chora. Pois meus olhos vidram ao te ver. São dois fãs, um par. Pus nos olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Luz dos olhos para anoitecer. É só você se afastar. Pinta os lábios para escrever. A sua boca em minha. Que a nossa música eu fiz agora. Lá fora lua irradia a glória. E eu te chamo. Vem
diga que você me quer. Porque eu te quero também. Passo as tardes pensando, quantas tardes, tantas tardes. Chego perto imaginando, e você não está. Cartazes, cartazes te procurando. Aeronaves seguem pousando, acho que não, sem você desembarcar. A mão nessa hora vou te dar amor. Levar as malas e o fusca lá fora, e eu vou guiando. Eu espero vir um dia você virar. Não gritar, porque você não gosta que eu grite, meu bem. Ai, ai, ai. Bem, bem, eu preciso falar, porque assim, eu tô aqui, vocês estão aí, parece que são muitos, mas enfim. Independente de quantos sejam, eu fico meio perdido, porque eu não sei para onde olhar, certo? Então, a melhor coisa é olhar para dentro de mim, no sentido de ficar imaginando, né? Tá todo mundo imaginando o que vai acontecer, a hora que tudo isso vai acabar. Mas, enfim, não era nada disso que eu ia falar. Para quem assiste meus shows, isso acontece, é comum. Mas eu vou tentar. Essa canção que eu vou tocar agora... Para vocês que assistem meus vídeos no YouTube, recentemente a gente inaugurou um negócio que chama-se Arquivo NR para esse momento, né? E colocamos essa música que eu nunca gravei, e tem uma única versão que cantei com Cássia. Chama-se Um Tiro no Coração. Faltam páginas, some do epílogo a explicação. No altar vazio, em silêncio arde o suspiro dessa canção. Eu fecho os vidros pelo fim da tarde, e o sol sumindo deixa a escuridão. Que cai tingindo em sangue a minha carne. Um tiro no coração despedaçou. Nós falta um arco-íris dos seus lábios sem cor. E o que restou? Um armário sem vestidos, como um vaso sem flor. O mar tranquilo agora se eleva, e os utensílios ficam sem função. Num lugar querido agora ouço trevas, o motivo dessa canção. Só eu sei
Os amendumes que acumulam lágrimas, orvalho inunda a imensidão. Está fugindo a minha estrela d'alva, no céu só escuridão. Você me deixou, eu vi você sair sem dizer pra onde foi. E o que restou vai ficar comigo e a saudade depois. Mas vou deixar a minha porta aberta, fechar os olhos para me lembrar que quando você entrou aqui, falou que amor só pode ir porque pode ficar. Tranquilo agora se eleva e os utensílios ficam sem função. Num lugar querido agora ouço trevas, o motivo dessa canção. Só eu sei, só eu sei. Os amendumes que acumulam as lágrimas, o orvalho inunda a imensidão. Está fugindo a minha estrela d'alva, no céu só escuridão. Você me deixou, eu vi você sair sem dizer pra onde foi. E o que restou vai ficar comigo e a saudade depois. Mas vou deixar a minha porta aberta, fechar os olhos para me lembrar que quando você entrou aqui, falou que o amor só pode ir porque pode ficar. Ok, camaradas, minhas queridas, amigos, amigas, eu preciso, tem um negócio que chama QR Code, né? Vocês devem saber melhor do que eu. Acho que é aquela coisa, aquele quadrado, né, que tem uns criclarã, que dá... Ah, por quê? Por que eu tô falando isso? Porque é importante. Porque aí há uma campanha para compra de 250 respiradores e insumos para combater o Covid-19 em Brasília. Aponte o celular para a tela para fazer a doação, certo? Então, não há mais... se bem que é bom, é importante lembrar. Estamos atravessando um momento gravíssimo, então a doação será muito bem-vinda. E continuem, façam perguntas no chat, que daqui a pouco eu vou, né, fazer esse negócio de responder. Espera aí. E aí, tudo certo, gente? Tá tudo bem? Ah, não, tô vacinando. Pessoal que tava na Sandy Júnior. Será que acabou? Depois da minha tem a Zélia, hein, gente? Tá cheio de live, né, por aí. A música é um negócio incrível, né? Ah, a vida, a gente tem que... Vai, né? Tentando achar. Tomar uma água. Ai, ai. Que estranho não ter plateia. Mas isso de negócio é essa hora de parar pra afinar, é assim no show mesmo. Todo mundo fica meio tipo, ai, ai. E agora? Com colar, a tarde linda que não quer
se pôr, dançam as ilhas sobre o mar. Sua cartilha tem o ar. E que cor que está acontecendo? O mundo está ao contrário e ninguém reparou. O que está acontecendo? Eu estava em paz quando você chegou. São dois filhos em pleno ar. Atrás do filho vem o pai. O avô com um gatilho sem disparar. Você empate mais um lugar onde eu não vou. O que você está fazendo? Milhões de vasos, nenhuma flor. Oh, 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 oh. Você está fazendo um relicário imenso desse amor. Morre a lua porque longe vai. Sobe o dia tão vertical. O horizonte anuncia com seu vitral. Eu trocaria a eternidade por essa noite, porque está amanhecendo. Peço o contrário, ver o sol se pôr. Porque está amanhecendo, se não vou beijar seus lábios quando você se for. Quem nesse mundo faz o que adorar, pura semente dura, o futuro amor. Sou a chuva, vem me secar, pelo sumido das suas asas. Você me falou. Você está dizendo milhões de frases, nenhuma cor. O que você está dizendo? Um relicário imenso desse amor. O que você está dizendo? O que você está fazendo? Está fazendo assim? Oh, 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 está fazendo assim. Está fazendo assim. Ei. E aí? Pra você guardei um amor que nunca soube dar, um amor que te vivi sem me deixar sentir, sem conseguir.
provar sem entregar e repartir. Pra você guardei um amor que sempre quis mostrar, um amor que vive em mim, vem visitar, sorrir vem colorir, solar vem esquentar e permitir. Quem acolher que ele tem e traz, quem entender o que ele diz no giz, do gesto, jeito pronto, do piscar dos cílios, que o convite do silêncio exibe em cada olhar. Guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei vendo em você e explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder, no fogo o gelo vai queimar. Pra você guardei o amor que aprendi, vem dos meus pais, um amor que tive e recebi, e hoje posso dar livre, feliz, céu cheirar na cor que o arco-íris risca ao levitar. Vou nascer de novo, lápis edifício, deve ir ponte desenhar no seu quadril. Meus lábios beijam signos feitos sinos, trilho a infância, desço berço do seu lar. Guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei vendo em você explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder, no fogo o gelo vai queimar. Como é que será que está aí para vocês? Uma pausa para a água. Essa canção agora que eu vou tocar, eu escrevi junto com a Marisa Monte, provavelmente em 93 ou 94. E fizemos uma versão recentemente
no ano passado com a banda Melim. Então, retomei essa música, ela renasceu para mim assim depois de um tempo que estava meio encostada. Igual ao seu, eu nunca mais terei. Amor que eu nunca vi igual, eu nunca mais verei. Amor que não se mede, amor que não se pede, não se repete. Amor, amor que não se mede, amor que não se pede, não se repete. Amor, amor igual ao seu, eu nunca mais terei. Amor que eu nunca vi igual, chegou a hora, né? A hora de eu responder perguntas que foram feitas e eu estou aqui com meu um aparelho super moderno. Oba! E obviamente agora eu estou com conexão com o mundo aí de fora. Não vou nem falar o que eu fiquei sabendo aqui. Mas vou sim. Mas vamos lá. Rafael Paiola. Live. Não sei se está tudo saturado no grave, mas opa, tem um pessoal dando um toque aqui. Peraí, velho. Não sei. Cadê a pergunta, Carol? Não tem pergunta nenhuma. Ah, então tá. Não estou sabendo, não chegou nenhuma pergunta aqui. Chegou só um comentário. Agora, olha lá, gente, eu estou falando, eu sou um cara, não sou cara bom desse negócio de internet. Não sei, velho, não consigo, não chegou a pergunta.
agora parece que chegou. O Vinícius. Nando aproveitando para testar. Quê? Não tem, velho. Tá chegando coisa que não tem nada a ver. Tira isso daqui. Sim, sim. A Carol tá ali. Fica mais. Oba! Ah, meu velho, não sei te dizer. Eu acho que aí cabe a você escolher. Das minhas, eu não tenho ideia. Porque, assim, cada música adquire um significado. Eu estou tocando aqui, né, as canções, e daí, por conta do evento, né, da pandemia e tudo mais, do que está acontecendo, elas mudaram completamente o significado. Às vezes, eu acho que todas elas estão dizendo uma coisa que é o que, que eu estou sentindo. Então, para você... Não sei, eu acho que se ela é o amor da sua vida, né? Super isso. Então, assim, cara, sei lá, é a próxima que eu vou tocar. Eu preciso que você repita a pergunta porque as pessoas estão... Ah, eu preciso repetir a pergunta. Ó, gente, eu mesmo não me lembro da pergunta, então. Não, a próxima. Ah, tá. Então, tá bom. Qual vai ser a primeira coisa que você vai fazer quando a quarentena acabar? Qual vai ser a primeira coisa que eu vou fazer quando a quarentena acabar? Isso, quer saber. Quem quer saber? Jean, eu também não sei, velho. Eu tô tão pirado com esse negócio, assim. Obviamente, tentar saber se a minha profissão ainda vai existir no mundo, se eu vou poder fazer show, se eu vou poder encontrar com vocês. E é o que eu mais quero, né? Assim, eu tô nessa, por sorte, né? Imagino que não seja uma situação comum, convivendo com minha mulher, né, podendo estar junto ao lado dela e com meus filhos. Então, assim, nesse sentido, aquilo que eu acho que a gente vai querer fazer, as pessoas que não estão do lado de quem ama, é beijar e abraçar, né? Eu posso beijar e abraçar ela todo dia. Então, assim, eu vou querer ver vocês. A Mariana Nogueira. Porra, a Mariana Nogueira mandou muito bem. Ela está falando para mandar um beijo para as enfermeiras que estão na linha de frente. Eu ia falar isso de qualquer maneira, mesmo que não houvesse essa pergunta. Há alguma coisa que, nesse momento, assim, se eu gostaria de mandar um beijo a todas as enfermeiras, aos todos os profissionais. Na verdade, eu vou sintetizar ao pessoal do Hospital das Clínicas como emblema. Todos os profissionais da saúde, médicos, enfermeiras, assistentes, que estão fazendo servindo, né, ao mundo nesse momento, de uma maneira que, sim, quem não há palavras. Mas, enfim, aproveitando a pergunta da Mariana, é Mariana, né, Nogueira? Manda um beijo, sim, a todos vocês. E vou fazer daí um da minha parte. Eu tenho uma irmã que, como eu sou velho, No meu tempo chamava-se de excepcional, ela é especial. E a Lulu, que é minha irmã caçula, mora numa residência em Araçoiaba da Serra, chamada-se Novo Tempo. E ali com muitos outros residentes, pessoas que têm, né, dificuldades, que são excepcionais no sentido de diferentes, especiais, os cuidadores estão lá há 30 dias, saíram de suas casas, estão ali cuidando. Então, eu também, aos cuidadores... E aos residentes e à minha irmã querida lá do Novo Tempo. Gente, parabéns. Muito obrigado. Um beijo. Vocês são os salvadores, são as melhores pessoas que podem existir. Esse mundo tem vocês como um exemplo. Tem mais? A equipe da One RPM quer saber qual que é a sua mensagem para os artistas nesse momento. A equipe da One RPM quer saber. Beijo a vocês também, parceiros grandes. Qual é a pergunta mesmo? Qual que é a sua mensagem para os artistas nesse período? A minha mensagem para os artistas nesse período é: resistiremos a tudo. Vamos em frente, vamos sobreviver, vamos atravessar. E nós, artistas, e eu como não só apenas como um profissional, como um cidadão, a arte é o que nos alimenta. Todos vocês em casa. Então aí, quem está assistindo, está curtindo música, quem está sentado... Nesses dias, lendo um livro, vendo filmes, a arte é fundamental. Então, nós, artistas da música,
Estamos aqui, muita gente, no maior perrengue também, e a gente vai atravessar isso. Ok? Vamos lá, não se esqueçam, o QR Code, aquele negócio, aquele quadradinho ali que vocês sabem o que é, vocês melhor do que eu, grudem seu celular, porque nós estamos aqui também para fazer arrecadação de fundos para respiradores, insumos hospitalares em Brasília, porque hoje é aniversário de Brasília, essa live se comunica, está aí a função de BRB Play. Quem puder, faça sua doação. Então é isso, né, gente? Hã? Se inscrevam no canal, vocês se inscrevam no canal, isso sim. Muito obrigado. Quem está aí, está de passagem, está vendo como é que é. O que está no canal está sabendo bastante das coisas. Quem está de passagem e já se inscreveu, muito obrigado. Posso seguir? Oba! Então, beleza. Eu dei umas gafes aí, mas desculpa, pessoal. Esse negócio é novidade para mim. Estranho seria se eu não me apaixonasse por você. Salviria doce para os novos lábios. Colombo procurou as Índias, mas a terra visto em você. O som que eu ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu ao estar azul. Estranho é pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12, quer o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar, não. E continuar aquela conversa que não terminamos ontem, ficou pra hoje. Estranho, mas já me sinto como um velho amigo seu. Seu all-star azul combina com meu preto de cano alto. Se o homem já pisou na lua, como ainda não tem o seu endereço? O tom que eu canto as minhas músicas na sua voz era tão lindo, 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 lindo. Estranho é gostar tanto do seu ao estar azul. Estranho é pensar que vai das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Perto doce que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar e continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou nas Laranjeiras satisfeito. Chego ali e entro, entro no elevador. Aperto 12, que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Tocar essa música é sempre um negócio. Quando o segundo sol chegar,
para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam de se tratar de um cometa. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um ponto cometa. Digo que não me surpreendi antes que eu visse você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza e que seu telefone a tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis num dia e a vida que ardia sem explicação. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de outro cometa. Não digo que não me surpreendi que eu vi, você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza de que seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis um dia e a vida que ardia sem explicação. Telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis num dia e a vida que ardia sem explicação. Não tem explicação, explicação não tem. Sem explicação, explicação, não tem explicação, não tem, não tem. Opa! A gente tem um pedido exclusivo da Zoé pra você tocar no recreio. Zoé. Não, não consigo, não me lembro mais. O povo tá amando? Pô, Zoé, você não faz uma coisa dessa assim? Me liga antes para preparar. Me põe uma saia justa dessa. É, Zoé, da Carol tá ali, não sei se vocês estão entendendo. Ó, vocês estão entendendo, né, o que tá acontecendo? Eu tô aqui diante da cama, tocando, preparei um negócio. Completamente diferente de tudo que eu imaginava, mas se vocês estão curtindo, eu fico feliz, porque essa é a minha ideia. Eu tô curtindo também. Eu nem sei o que eu estou fazendo aqui, eu tenho que ler, né, agora. Tem perguntas?
Tem bastante gente vendo. Ok. Então tá. Beleza. Então vamos nessa. Ok. Posso fazer isso? Sei lá. Não sei. Topo, topo. Claro que topo. Preciso agora inventar. Inventar? Não, tem coisa aí pra tocar, né? Deixa só. Pera aí. Então tá. Então vamos tocar. No recreio, Zoé. Zoé, Zoé. Então vou tomar água, já que estamos em casa. Ai, ai. Será que eu tento? Tô me sentindo agora mais... O que eu ia fazer? Tá bom. Eu não quero mais mentir. Usar espinhos que só causam dor. Não enxergo mais o inferno que me atraiu. Dos cegos do castelo me despeço e vou. A pé até encontrar um caminho e um lugar do que eu sou. Eu não quero mais dormir. De olhos abertos me esquenta o sol. Não espero que um revólver venha explodir na minha testa. Se anunciou a pé devagar. Pode o destino do azar e restou. E se você puder me olhar, se você quiser me achar, e se você trouxer um eu vou cuidar, cuidarei dele. Vou cuidar do seu jardim. Eu vou cuidar muito bem dele. Vou cuidarei do seu jantar. Céu e do mar, e de você e de mim. Não, não, eu não quero mais mentir, não. Talvez seja uma boa oportunidade esse momento onde a gente está assim, em reclusão, para repensar as coisas que a gente, do jeito que a gente faz. Porque o mundo está muito longe de estar em paz. E eu sei que as coisas que a gente vê, muitas delas a gente não consegue compreender. E é melhor que eu fique quieto pra não enveredar por caminhos perigosos e torturosos que a gente sabe aonde vão acabar. Não quero mais mentir. Usar espinhos que só causam dor. Não enxergo mais o inferno que me atraiu. Dos cegos do castelo me despeço e vou.
você puder me olhar. Se você quiser me achar. E se você trouxer o celular. Do seu jardim, vou cuidar muito bem dele. Vou cuidar. Cuidarei do seu jantar, do céu e do mar, e de você e de mim. Pedidos de Marvin. Rola, né? Toco desde Marvin. De toque, sim, gente. Vamos lá. Meu pai não tinha educação. Ainda me lembro, era um grande coração. Ganhava vida com muito suor, e mesmo assim não podia ser pior. Pouco dinheiro pra poder pagar todas as contas e despesas do lar. Mas Deus quis, pelo no chão, com as mãos levantadas pro céu, implorando perdão. Chorei meu pai, disse boa sorte, com a mão no meu ombro, em seu leito de morte. Ele disse, Marvin, agora é só você, e não vai adiantar. Chorar vai me fazer sofrer. Três dias depois de morrer, meu pai, eu queria saber, mas não botava nem o pé na escola. Mamãe lembrava disso a toda hora, e todo dia antes do sol sair, eu trabalhava sem me distrair. Às vezes acho que não vai dar pé, queria fugir, mas onde eu estiver, sei muito bem o que ele quis dizer. Meu pai, eu me lembro, não me deixo esquecer. Ele disse, Marvin, eu sei de cor. E então um dia uma forte chuva veio e acabou com o trabalho de um ano inteiro. E aos 13 anos de idade eu sentia todo o peso do mundo em minhas costas. Eu queria jogar, mas eu perdi a aposta. Trabalhava feito um burro nos campos, só via carne se roubasse um frango. Meu pai cuidava de toda a família sem perceber, seguia a mesma trilha. E toda noite minha mãe orava a Deus, era em nome da fome que eu roubava. 10 anos passaram, cresceram meus irmãos, e os anjos levaram minha mãe pelas mãos. Chorei meu pai, disse boa sorte, com a mão no meu ombro, em seu leito de morte. Ele disse, Marvin, agora é pra valer, eu fiz meu melhor, e se eu disse, eu sei de cor. Marvin, a vida é pra valer, fiz meu melhor,
seu destino eu sei. Ok. Eu nem sei mais o que está rolando. Tem? Tem muita gente vendo. Oba! Se você quiser continuar tocando outras músicas do, que você cantar, legal. Se você quiser, pode só continuar o roteiro e terminar indo para o final da live. Fique à vontade. É, a gente tem. O tempo está liberado. O tempo está liberado. Oi? Que? Escreve, não entendo. Não sei o que você me deu. Posso, claro. Deixa eu só pensar agora. Bem, gente, desculpa aí o hiato. Eu tô ok. Vamos lá. É, eu tinha imaginado fazer umas outras coisas mesmo. Mas deixa eu lá, vamos lá. Deixa eu acertar então aqui. Bem, agora vocês me deram licença para ir para um caminho louco, né? Então vamos lá. Eu só queria que você cuidasse um pouco mais de mim, como eu cuido de você. Cuidar é simplesmente olhar pro mundo que você não vê, pra medir um amor. Não existe cálculo, mais um pode não ser dois. Sentir a pura liberdade, desejo que não é sonho, é mera ilusão. Se não sabe, se afaste de mim. Se ainda cabe, me abrace, enfim. Só ligue se tiver vontade, só venha se quiser me ver. Mentir é coisa de covardes, de quem precisa se esconder. Será que eu vejo apenas o que você não vê? Eu não entendo como você não pode perceber que eu não sei mais, que eu não sei mais, eu não sei mais, eu não sei mais, eu não sei mais o que fazer. O sangue é um rio que irriga a carne, a alma é a margem, é o contorno.
É luz antiga, o fim da tarde. Nessa saudade sem socorro, se não sabe, se afaste de mim. Mas antes que seja tarde, no salve do fim. Confuso com tudo isso, mas vamos nessa. Não, obrigado, preciso só de água. O que que a gente tem que fazer? Não, vamos, a gente vai fazer outras lives, né? Vamos fazer outras lives. Estou ficando assim um pouco cansado aqui. E eu vou ler o que eu preciso ler. Daí eu vou tocar mais, claro. Ah, então tá. Ok, ok. Não, gente, eu sei que vocês estão gostando. Eu também estou gostando. Mas eu estou começando a ficar meio preocupado aqui. De estar ficando... Obrigado, água. Ah, eu tenho que agradecer, sim, a BRB Play e BRB Banco Regional de Brasília, porque eles estão patrocinando tudo isso. É um festival em comemoração ao aniversário de Brasília, ao YouTube Brasil, à One RPM pela parceria, são grandes parceiros. Tudo isso que vocês estão vendo, toda essa estrutura, eles estão nos ajudando, aos contratantes, produtores, equipe técnica, a minha equipe técnica, meus queridos amigos que eu não vejo já há meses. Vocês todos saudosos, todos saudosos de encontrá-los. Espero que estejam bem, fiquem em casa, né? A gente tem que ficar em casa para passar esse negócio aí. Ah, sim, sim, sim. Você que está aí, está curtindo e nunca tinha passado por aqui, saiba que então existe esse meu canal. Tem inúmeros vídeos, eu estou há anos fazendo esse negócio aqui. E assistam, se inscrevam, isso é um negócio, é legal, porque o que vocês escrevem, também os comentários, as perguntas, assim, me ajudam, é uma via de mão dupla esse negócio aqui, né? Embora eu não esteja vendo, é como se eu estivesse guiando um carro de noite de óculos escuros, mas assim, eu sei que tem luz aí no fim do túnel, né? Tem. A gente sabe que tem. E é isso, gente. Eu vou afinar aqui. Ó, então tá. Eu vou tocar mais duas canções, duas músicas, né? Prometo me preparar melhor para a próxima. Não dá essas gafes que eu dei. Desculpe, estou um pouco atrasado, mas espero que ainda dê tempo de dizer que andei errado e eu entendo. As suas queixas estão justificáveis e a falta que eu fiz nessa semana. Coisas que pareceriam óbvias até para uma criança. Porém, andei enquanto você me procurava, e o que eu te dei foi muito pouco, quase nada. E o que eu deixei
algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me falta? Ai, ai, ai. Ah, ah. Amor, eu sinto a sua falta. E a falta é a morte da esperança. Como o dia que roubaram seu carro, deixou uma lembrança. E a vida é mesmo coisa muito frágil, bobagem e irrelevância diante da eternidade do amor de quem a gente ama. Onde andei enquanto você me procurava? E o que eu te dei foi muito pouco, quase nada. E o que eu deixei, algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me falta? Ai, ah, ah, opa! Deu um barulhão aqui comigo, gente. Ih, pô. Que coisa. Poxa vida, tava tão bonito. É. Isso assim, isso é um sinal. Isso é um sinal. Vocês, amigos e todos nós. Opa! Eu não sei se para vocês está dando barulho. Para mim deu um barulho horrível, então ficou impossível tocar, né? E tava bonito, poxa vida. Então tá. Então, eu sou um homem, eu não sou supersticioso, mas eu respeito os sinais. Esse sinal é o sinal que está na hora da gente chegar ao fim da nossa live. A live de hoje. Então, eu primeiro agradeço a todos os que trabalharam aqui. Ó, é importante você saber, eu estou aqui o tempo todo falando, fiquem em casa, todo mundo que veio trabalhar aqui, seguiu todos os protocolos, está todo mundo higienizado, com máscaras e tudo mais, e é uma equipe muito reduzida, mas eu preciso agradecer. Queria agradecer a vocês, especialmente, que estão aí do outro lado, aos inscritos no canal do YouTube, que sempre estiveram comigo. Isso é um tremendo estímulo para procurar, né, me entender com esse mundo louco e novo, diferente do que cada dia vai se tornando a profissão. Eu estou aqui diante de vocês, fazendo um negócio que nunca fiz na vida. Eu trabalho desde os 19 anos com música, né? Subi ao palco em 79, há 41 anos que estou fazendo isso. Primeira vez que faço um show dessa forma, sem ver as pessoas. Pode parecer banal, mas não é, muito diferente. Então, assim, a vida é essa, né? Indo descobrindo as coisas. Então, eu queria agradecer mesmo a vocês. Tem que falar mais alguma coisa específica? Ao festival, né? Eu agradeci os patrocinadores, acho que sim, já disse de novo, porque eu estou aqui dentro de um festival, para quem não está sacando, comemora 60 anos de Brasília, o dia inteiro muitos artistas, Zélia deve estar fazendo sua live no canal dela, assim, é Instagram, tá vendo? Como eu não entendo nada, mas eu tenho pessoal que entende e me dá as dicas. É isso, né? Então, muito boa noite, muito obrigado. Prometo, o que eu prometo? Ser um cara bonzinho. Eu prometo que, agradeço assim, vamos fazer outras lives, eu curti, eu sei que vocês ficaram o mês inteiro, esses 40 dias pedindo, e era um negócio assim, saca, que eu não estava sabendo bem por onde começar, agora que comecei, estou pegando gosto, então a gente vai terminar com essa música aqui, tá? La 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 la,
Mas eu me lembro, você sempre estava comigo. Mas hoje eu penso que tanto tempo me deixa muito mais calmo. Será? Meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava muito esquisito, eu te achava uma puta de uma chata. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino e um sentido, tá vendo? Porque viver é uma arte, é um ofício, mas é preciso tomar cuidado e ficar em casa nesse momento, pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Porque teu amor pode estar bem do seu lado, do outro lado da tela pelo WhatsApp. O amor é o calor que aquece a alma. E o amor tem sabor pra quem bebe a mesmo. Quase não lembro que eu já estive tão sozinho. Que um dia seria seu marido, seu príncipe encantado. Ter filhos, filhos, muitos filhos, nosso apartamento, fim de semana quietinho, ir ao cinema, na praia, só quando acabar esse período de isolamento. Mas acontece na vida tem um momento, um destino. Viver é uma arte, é um ofício, mas é preciso sim tomar cuidado, senão dá tudo errado. Pra perceber que olhar só pra gente é um maior desperdício. Porque o teu amor pode estar bem do seu lado, sim. E o amor tem sabor pra quem? Ah, é o calor. Eu até errei. E o amor, agora sim, tem sabor. E você vai descobrir esse sabor quando voltar e dar aquele beijinho nela. Ei, yeah. Agora na. Nele, na, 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 em quem você quiser. Na, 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 na. Muito obrigado a todos. A gente se vê em breve. Na, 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 na. Boa noite. Acabou?